são as medidas possíveis dentro do âmbito do que é permitido junto ao CONFAS, né, para que nós possamos apresentar, mas que é uma postergação, então, dos pagamentos devidos de ICMS pelas empresas, de forma a permitir a tomada do fôlego suficiente para arcarem aí com seus compromissos. Então, o governo do estado faz essa dilação aqui de prazo para recolhimento de impostos, graças também ao ajuste promovido do fluxo do caixa do governo do estado, que nos permite, neste ano, fazer algo que no ano passado nós não tínhamos condição de fazer, também fruto do resultado, fruto e resultado das reformas que temos empreendido e que tem permitido ao Estado arcar com seus próprios compromissos. A gente consegue fazer estes ajustes agora aqui, na forma de recolhimento para as empresas que estão sendo mais atingidas pela pandemia, pelas restrições que se impõem. A atitude do governo do estado, por mais que alguns possam entender como sendo tímida, ela é válida sim. São 13 dias que possibilitam as empresas a se readequar e também se reestruturar em relação ao seu fluxo de caixa. Toda medida nesse momento ela é válida e ela tem que ser respeitada. Em relação ao município de Santa Maria, orçamentariamente o ICMS corresponde a 18% do total nosso arrecadado em relação às receitas municipais. Ou seja, ele é importante. E esse aspecto significa que as empresas não é que elas vão deixar de pagar, e sim elas vão pagar num intervalo de tempo ainda maior.